O tema é O Caminho a Deus. O Caminho a Deus. Vamos buscar João 14, 5 e 6. Em nome do Pai. Isso ficou antes da cruz? Deixa eu acrescentar isso ao calqueiro, peraí. A Trindade? É, essa brincadeira pegou bem para mim. De fato, era a única que me faltava. Diz, lhe disse Tomé, Senhor, não sabemos aonde vai. Como, pois, podemos saber o caminho? Jesus lhe disse, eu sou o caminho, e a verdade, e a vida. Ninguém vai. Sim, porque como o Pai está nele, se diz ninguém vai ao Pai, é que ele era o filho e o Pai estava no outro lado. Mas se diz ninguém vem, hello, está me acompanhando? São detalhes, hein? Que se você perde de vista, o trem passou. O trem vai embora, qualquer um, em um segundo. Ninguém vem ao Pai. Então, Felipe, mas é que aquele que tem véu não entende? Felipe ainda seguiu, mostra meu Pai. Se eu estou dizendo a você, ninguém vem ao Pai. Eu estou dizendo. E ele seguiu com o mesmo. Põe outro verso para você ver. Jesus lhe disse, eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Se me conhecesse, também conheceria o meu Pai. E desde agora lhe conheceis e lhe haveis visto. Agora, veja o que é ter um véu. Veja o que disse Felipe. Felipe lhe disse, Senhor, mostra-nos o Pai e nos basta. Mas tá... Veja, quando alguém está trancado, e você se queixa de tua família? Quando alguém está trancado, olha, você pode dar uma machadada, ele não entende. Olha, aquele que me viu, viu o Pai. Bom, mostra meu Pai, mas eu tô, acabei de te dizer que... Esses são seus discípulos e esqueça-os de fora. Agora veja o primeiro verso. Veja o primeiro verso. 14, 1. Estamos falando aqui o conflito de um homem que está em um véu, perdão, o conflito que Deus encontra por se meter em um homem e depois tratar de convencer a sua própria gente que está com ele. Esse é o meu conflito com minha família. Com vocês já não. Olha, e muitos eu tenho. Vocês não são Felipe. Eu tenho um montão que já crê em mim. Mas quando Deus se mete em um véu, encontra mil problemas. Veja o que tem que estar dizendo no verso 1. Não se turbe vossa mente, vosso coração. Creis em Deus, crede também em mim. Uau. E o que Jesus fazia aqui, lutando com os discípulos para que soubessem quem era ele? Verdade que era isso que ele fazia? E com Felipe, olha Felipe, deixa de conflito, rapaz. Você não sabe quem sou eu, como é que eu vou te explicar quem sou eu? Não. Mostra-nos o caminho que nos metemos por aí, queremos chegar a Deus. Mas é que, olha, o caminho sou eu. Ninguém vem. A quem você está buscando? A Deus? Não é que o judaísmo, que isso, que aquilo, que os mórmons, que... Todo tipo de manifestação que havia naquele tempo. É que tu não vai poder chegar a Deus se não for por mim. Mas e os de Maomé, de Buda? Olha, Felipe... Eu sou a porta, eu, esse que está aqui à frente. Você não pode chegar a Deus se não for por mim. Pois mostra-nos o Pai. Eu já te disse que aquele que me viu a mim, viu o Pai. Aqui eu vejo ao véu. Em conflito, buscando, por favor, creiam em quem sou eu.
Eu sei que eu sou um homem comum, eu nasci de Maria e de José. Mas Deus se meteu nesse véu. Creio que eu sou. E se não creem pelo que vem, creiam pelas coisas que estão vendo se cumprirem, para que seja mais fácil a coisa. Olha, aqui uma vez teve que dizer, aquele que não comer minha carne não tem vida eterna permanente nele. Aquele que não come minha carne nem bebe meu sangue. E então, de repente, diz, dura coisa esta palavra. E o que, que ele está tratando de dizer? É que aquele que não me aceita a mim vai se... Não. Eu gosto que tu fazes as maravilhas, mas a ti você não pega bem para nós. Mas se você não come minha carne, papai, esse é o véu que chegou. Olha, em Porto Rico, um homem disse, eu gosto do que ele diz, mas ele está muito gordinho para ser Jesus Cristo. E se Cristo veio gordinho? Houve um homem uma vez, um doutor em letra, me disse, olha, o que ele diz está bem, mas eu não gosto, a fraseologia dele está tão pobre que ele, eu não posso escutá-lo mais. Na semana seguinte ele morreu. Daí uma semana ele deu um ataque, isso foi em Porto Rico, lhe caí mal, porque eu não sei falar bom espanhol. Mas que culpa tenho eu de haver nascido assim, em Ponce, e que minhas professoras não me ensinaram boa gramática? Alguém teve a culpa? Isso, que eu não digo a Rony! E eu não digo, olha, eu estou muerto, não, eu digo morto. Eu pronuncio R, eu pronuncio. E com tudo isso, caio mal para eles. Esse é o problema, que Deus se busca para si mesmo véus, para que se te faça difícil. Para ver como você se confunde. Agora, tem gente que tem me repreendido, olha, fala com mais delicadeza aí. A Jesus disseram o mesmo. Uma vez ele chamou Herodes, ele chamou, como é que ele chamou? Zorra. Olha, o que eu disse, disse. Ele é uma zorra. Essa manhã eu estava ouvindo, era uma igreja de gringos. Todos branquinhos, bem lindos. Bem educadinhos, bem belos, as mulheres lindas, os homens lindos, os anciãos lindos, as crianças lindas, o coro era lindo, tudo estava belíssimo. Até o pregador, um homem jovem, parece um esportista, não usa paletó, nem terno, estava de jaqueta, parece que é um homem que estava falando com uma autoridade lindíssima. Eu estou ouvindo a ele, ele diz, olha, você tem que se submeter ao que está escrito. E a leis espirituais, até aí é bem. Olha, a lei da gravidade diz, ele explicava, se eu solto isso, a lei de gravidade diz que vai cair, porque é uma lei. Agora, se você pensa que pode subir nesse edifício e crer, e pode se jogar e que não vai te acontecer nada, quando cair, você vai se inteirar que quebrou os ossos, porque a lei de gravidade, isso foi o que Satanás fez com Jesus de Nazaré. Olha, suba no pináculo do templo, que se tu és Deus, os anjos vão te pegar e te agarrar. Ele disse, não, eu sou Deus em um véu. Eu me jogo, eu vou me arrebentar. Então, ele estava falando bem, esse pregador que eu disse, olha, eu estou deitado ainda, e estou olhando, e estou buscando para ver. São gente que eu amo. E são gente que ama o Senhor. Então ele vem e diz, o que eu quero provar a vocês é que para você ir a Deus é através de Jesus de Nazaré. Escuta isso. Estava dizendo uma grande verdade com 2000 anos de atraso. Estou te falando de um homem bem educado no Bible. Bom, aqui em Estados Unidos, ele estava dizendo
E ninguém vem ao Pai se não é por Jesus de Nazaré. E tinha toda a razão. Não tem revelação, mas razão tem. Ou seja, tinha razão antes de Cristo morrer. Agora, você pode entender onde está o sistema protestante enredado hoje em dia? Vamos a Roma agora. Vamos pegar as filhinhas. Vamos pegar os protestantes. Você pode entender onde eles estão? Eles ainda estão com Jesus de Nazaré. E o que acontece quando Jesus de Nazaré disse aí: ninguém vem ao Pai senão por mim? E é verdade. Quando morreu, todo mundo chegou ao Pai. Se cumpriu. Até esse pregador que estava aí, nele já havia se cumprido. E aos que ele estava convidando a passar à frente, eles já chegaram ao Pai. Mas ele não sabe porque não tem revelação. Ele está detrás da cruz, está antes da cruz, com 2000 anos de atraso na mente. E você pode imaginar que gente inteligente, todos esses doutores em teologia que temos aqui em Miami, incluído esse de Miami University, que fala de mim, um cavalheiro, um homem bem educado, que ama o Senhor e nem me conhece. O homem tem 2000 anos de atraso. Isso é 2000 anos de atraso. E então eu, em minha mente, porque eu tenho um irmão que é pastor, família que são líderes na igreja, então eles pegam esse verso e aplicam a qualquer um. Olha, ninguém vem ao Pai se não é por Jesus. O que acontece é que, olha, o que Jesus diz no verso, aí mesmo, no capítulo 14 de João, veja o que diz adiante. O verso 14, 15, diz: se me amais, guardai meus mandamentos, e eu rogarei ao Pai, e vos dará olha, para que... Não havia chegado esse outro, porque ele estava vivo. Ou seja, como ele está vivo, ele diz: eu rogarei para que lhe dê outro consolador, para que esteja convosco para sempre, diz, o Espírito de verdade, ao qual o mundo não pode receber, porque não lhe vê nem o conhece, mas vós conheceis, porque mora convosco e estará futuro. Porque é o mesmo Espírito em diferentes véus. Agora, ele tinha que dizer, olha, virá outro consolador, vem outra manifestação desse véu que está falando a você. Olha, Jesus, falando com eles, disse: olha, eu vim aqui com um propósito. Aquele que come minha carne e bebe meu sangue é para perdão de pecados, porque para isso foi para que eu vim derramar sangue, tirar a maldição do meio e cumprir a lei de Moisés. Mas aqui o importante não é somente o que eu estou fazendo. Eu vou rogar a ele mesmo, que já concluímos que ele era o Pai, para que lhes envie outro consolador. E quando vai acontecer isso? Tão logo ele morra e ressuscite, já esse consolador aparece, mas não está falando. Aparece e se esconde em luz inacessível por 2000 anos, porque não pode fazê-lo imediatamente. Eu creio que no outro verso que diz mais acima, no 25 e 26, veja como ele fala no verso 25. Diz: vos disse essas coisas estando convosco, mas o Consolador, o Espírito Santo, a quem o Pai, o quê? Enviará em meu nome, ele vos ensinará o quê? Diga uma coisa: e tu sabias todas as coisas antes de chegar aqui? Agora, veja o que está dizendo. As pessoas pensam que o Espírito Santo é uma pomba. Benny Hinn escreveu um livro que se chama Bom Dia, Espírito Santo. Como se o Espírito Santo fosse diferente do Senhor.
Aqui, quando fala do Consolador, do Espírito Santo, que ensina, não é uma pomba não ensina. E não é que vem consolar-te, te passar a mão. Dorme, criança, dorme logo. Não é esse tipo de consolo, é um consolo que viria... E o que eu estou fazendo aqui? Eu estou te consolando com o ensino? O Espírito Santo, o Consolador, quando ele vier, ele vos ensinará todas as coisas. Tu não sabias todas as coisas? E tu, por que dizia rabaquica, capa capa, você acha que tinha o Espírito Santo? Então quer dizer que o sistema, esse é o lema de hoje, o enredo do sistema, é um enredo que Paulo quando compreendeu um pouquinho, manifestou em Romanos 7,4 e comparou como quando uma mulher tem um marido que morre. Vamos buscar Romanos 7,4. Por isso é para praticar, já lemos isso 500 milhões de vezes, mas uma vez mais não dói. Depois que Cristo morre, porque se alguém do sistema está me escutando e pode despertar hoje, eu recebo. Olha, tem gente honesta lá, que estão, que nos vê e diz, não, eles amam o Senhor e 6,6, mas se não cravo, como é que pode estar o 6,6? E por que anticristo se ama a Cristo? E tem um enredo, filho, olha o que tem, é... Essa gente ama o Senhor e eu os conheço. E esse apóstolo, eu não sei, ele ama o Senhor porque ele diz que o ama. Mas como pode ser o 666? Como pode ser a besta? É que eles estão enredados, eles não entendem nada disso de besta, de 666. Eles, bom, se tem um véu... Bom, olha, Felipe, eu sou o pai, pois mostra-me. Quando alguém está enredado... Por mais que tu... Olha, vem cá, vem cá. Deixa-me te explicar. Te digo, isso é uma situação, olha. Assim também vós, irmãos meus, morrestes à lei mediante o meio, o corpo de Cristo, Jesus de Nazaré, para que sejais de outro, do Consolador, do Espírito Santo, o Espírito de verdade. O que ia se manifestar de que ressuscitou, o que depois pegaria corpo em Jesus Cristo homem, para que sejais de outro, e outro edifique em cima. Esse mesmo outro é o mesmo. Hã? Verdade que diz, eu ponho o fundamento e outro edifica em cima. Esse outro era o mesmo desse outro aqui. Para que sejais de outro, do que ressuscitou dos mortos, a fim de darmos fruto para Deus. E quando dou fruto? Ah, só quando ele aparecer, porque quando ele aparecer vai te ensinar tudo. E para te ensinar necessita boca. Para ter boca, tem que esperar que a apostasia passe, porque ele não vem até depois da apostasia. Vamos ver agora, segunda carta aos Coríntios, capítulo 3, verso 14 e 15. Estou tratando aqui de fingir que posso ler sem os óculos. Hoje eu escrevi pequenininho. Mas aí finalmente tive que me render. Que alívio. O que diz? Diga, o entendimento. Deles o quê? O que que você entende por embotar? Não corta? Você já viu uma faca assim que você passa na carne e o que faz é rasgando a carne? Ou você trata de cortar um tomate e despedaça tudo porque não corta?
Já viu essas facas bem bonitas, de cor prateada? Esses não cortam. Os que cortam são os que têm os dentinhos assim que... Você já viu um bife bem feito quando você aproxima uma faca e faz... Olha, as senhoras, olha que bom. As senhoras gostam de passar a faca e... Você já viu um homem bem estúpido que você explica isso 20 mil vezes e ele não entende? Pois é igual uma faca cega. Ele tem esse entendimento que por mais que você explique... Felipe, eu sou o caminho. Mostra-me. Eu sou o caminho. Oi, mostra-me o pai. Eu sou o pai. Onde está? Assim estão nossos bendecidos amigos protestantes e nossos queridos irmãos católicos. Com o entendimento o quê? Por quê? Porque diz aqui o verso. Ponha de novo, por favor. Verso 13. E não como Moisés que punha um véu sobre seu rosto para que os filhos de Israel, o quê? Não fixassem a vista no fim daquilo que havia de ser o quê? Eles tinham a vista posto em quê? Em algo que seria o quê? Você já viu os católicos que têm a vista fixa no Papa e não viram que o Vaticano vai se queimar? Olha, quando alguém tem a vista fixa em algo, não vê. Ele tem a vista em outro lugar. Sim. A vista não é só esta vista, é o entendimento junto com a vista. Isso é uma mistura tão diabólica. Bom, você está falando com um terco, com um bruto, com... A pessoa está enredada, e por mais que você lhe explique... São gente que... Olha, eu te digo uma coisa, tu és um milagre deste século, eu não sei nem de onde você saiu. Que tu está aqui aplaudindo, você está aqui aplaudindo e dizendo amém? Olha... Eu não sei o que te fizeram, porque se tu tá gritando aqui de gozo e... Olha, ou te enganaram, ou te lavaram o teu cérebro, ou te iluminaram, bem iluminadinho e conheces a verdade. Porque você sabe o que dizem os que têm o entendimento embotado? Que eu te enfeiticei com demônios. E aqui há um espírito... Bom, quando entram por aí por primeira vez, fazem assim. Para se enredar mais ainda, imagina. Vamos continuar lendo o verso 14 e 15 agora. Veja que saboroso está isso. Mas o entendimento deles... se embotou. Porque até o dia de hoje... Isso para o tempo de Paulo. E continua até o dia de hoje ainda. Quando leem um antigo pacto, que é a lei de Moisés... permanecem com o mesmo véu, olha, não descoberto. Mostra-me o pai. Aqui está, na tua frente. Mas mostra-me. Aquele que me viu, viu o pai. Felipe, eu estou tratando com tua mente, rapaz. É que eu não te entendo. Bom, se tu me vês a mim, isso é tudo que existe do pai. O pai está em espírito metido nesse corpo, Felipe. O mesmo véu não descoberto, o qual por Cristo... Cristo é o único que tira isso. Eu sou o único que pode tirar o teu véu. Ah, e eu tiro o véu a outros através de ti. Mas escute isso, tem que comer minha carne. Tens que comê-la e mastigá-la e engoli-la.
Uma vez Jesus de Nazaré disse: bem-aventurado o que não acha tropeço em mim. Com esse sim que era fácil ter tropeço. Porque ele não explicava nada, imagina. Eu ainda que seja me dão revelação para que... isso é fácil. Mas ele estava ali falando em parábolas, imagina. Esse sim que tinha bem má. E Paulo? Pobrezinho. Esse, ninguém creu nele. Imagina, lhe deram um pacto para estampá-lo e depois dizer, todos te abandonaram. Olha, mas nenhum. Mas se eu morrer, fica Timóteo. Ah, se foi enredado também. Ou seja, que se você morre, não, deixa eu ir embora só para você ver. Depois da minha partida entrarão lobos vorazes. E como que lobos vorazes? Porque tá Pedro, tá Tiago, tá João, com esses três lobos nada mais que temos. Com Pedro, o apóstolo Pedro, o homem pior, bom, uma manifestação diabólica nele, que depois disso temos que falar um pouquinho, diabo, satanás, serpente, destruidor, porque isso é uma ciência que tem aí enredada o mistério da iniquidade que está metida em Roma. E é delicado o assunto, porque ainda que tenha sido destruído, por causa do filho de perdição, há certa... Bom, que mais diabo que você, imagina. Gênero diabo está presente. Então, no gênero diabo, que é onde está enredado o véu, onde está metido, é no diabolo. Na lei que se opõe, aí onde está. Nisso, o papado... Olha, o papado é Satanás no aspecto diabo. E ele o que usa é a mente satânica. Porque está sem revelação. Então, olha, esse é o problema do sistema protestante a nível mundial. Lembre que a única igreja cristã é crescendo em graça. A única igreja existente a nível mundial que se pode chamar de cristã é esta. Você não pode chamar os batistas de cristãos, aos pentecostais, muito menos. Aos católicos, impossível. Isso não é cristianismo. Isso é uma farsa. Se aquilo é cristianismo, o que, que eu estou fazendo aqui? E se o cristianismo existisse a parte do que eu ensino, então eu não sou Jesus Cristo homem. Desço daqui. Não, há um grupinho de cristãos ali, lá no Monte Arriba. Tem uma gente ali que caminha de joelho. Caminho de joelho, beijam a cruz todo dia, se batizam, lavam os pés, tomam a hóstia diariamente. Isso é cristianismo. O enredo de 2000 anos. A vista fixa em algo que seria abolido. Mas como tinham a vista ali, essa é a nossa meta. Se aboliu, esqueça. Essa é a nossa meta. Entendimento embotado. Moisés está na mente deles. O Deus deste século tem seu entendimento em trevas para que não lhe resplandeça a luz do Evangelho. Diz, quando se convertam ao Senhor, o véu é tirado. A que Senhor? Ao Senhor Jesus Cristo. Mas a qual? Não. O que esteve em Jesus de Nazaré, que depois teve no ressuscitado, e até sem véu é o Senhor. Mas como estavam em apostasia, ninguém se convertia ao Senhor. Então esse mesmo espírito, com véu, se chama José Luiz de Jesus Miranda. Sem véu se chama... Luz inacessível, ressuscitado. O outro. Então, quando se convertam a mim, olha que problema encontraram. Porque eles não me passam a mim. E se você não come minha carne e meu pacto, tu não vais entender.
Verdade que essa palavra tá forte? Agora sim é que apertou. Ah, que não ama Jesus Cristo. Não, não. É a José Luiz de Jesus que você tem que comer. Como que José Luiz? Bom, ao que está dentro de José Luiz, que é o mesmo que teve em Jesus de Nazaré. É o mesmo. Se te diz isso falando, olha, o mesmo conflito. Felipe, quem me viu, viu o Pai, pois mostra-me. Pois olha, bendecidos, aquele que me viu a mim, vê Jesus Cristo, mostra-me. É a mesma coisa. Assim de pé, vamos terminar. Vamos terminar. É, olha, por exemplo. Olha, apertou, hein? Hoje apertei mais uma volta. Olha, escute isso. Por isso, quando você vê alguém dizer Pai nosso que está aí no céu, santificado seja, isso tem 2000 anos de atraso. Livra-nos de todo mal. Te livrou do diabo, não do mal. Então, quando você vir alguém, tem que lavar os pés em símbolo de humildade, 2000 anos de atraso. Quando você vê alguém, arrependa-te para que o Senhor te salve. Está atrasado porque ele já te salvou. O que ele necessita é salvar tua mente agora, iluminar o Consolador, aquele que vem te ensinar todas as coisas, porque ele já te levou ao Pai. Jesus de Nazaré te levou ao Pai. Te meteu em espera enquanto se manifestou agora como Consolador para te ensinar. Me faço entender? Como dizem na Colômbia, me explico, Federico. In English? The youth. You want to do it? They want to preach it in English. Hey, we need to reach those English-speaking people. Olha, uma congregação de gringos pegaria bem. Olha, batismo em água. Atraso de 2000 anos. Se tua igreja está batizando em água, 2000 anos. A Santa Ceia, a Santa Hóstia, 2000 anos de atraso, comendo pão até agora. A apresentação de crianças para que o Senhor os abençoe. O menino já está abençoado, você não tem que nem que batizá-lo, nem que apresentá-lo. Uma fotinha do ninho com o pastor assim, para Senhor, abençoa essa criança, livra-o. Já está abençoada a criança. Olha o atraso que os evangélicos têm. Olha, eu não sei como eu durei tanto aí. Ainda que tenha durado duvidando, eu sempre estava, oh, isso não é, isso... porque o Espírito estava em mim e me dizia, mas eu tinha que aprendê-lo para saber como amá-lo agora, atacando. Guardar o sábado? O que você está fazendo sábado? Cuidado com lavar o carro que a água se torna em sangue. Isso, bom. Um músico não pode emprestar o microfone no sábado. Se diz, Ivan, me empresta o microfone no sábado. Não, tá bom. Ah, não, hoje é sábado. Uau. Doutrina de demônio. Imposição de mão. A Trindade. Vamos ler assim de pé. Hebreus 6:1. A ver se fazemos o nosso público entender e é o sistema que está nos escutando. Hebreus 6:1, a ver se entende melhor. Portanto, deixando já tudo que eu mencionei aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, incluindo a Trindade. Portanto, deixando já os rudimentos da doutrina de Cristo, vamos adiante aonde?
Sabe o que um familiar meu me disse? É que eu tô na perfeição. E os rudimentos? Não, eu trouxe eles. Mas se é que nesse voo só permitem uma mala e você trouxe 10? Não, não, mas eu pago pelas 10 maletas a $100 cada uma. Não, mas só é permitido tanto de mala. Se você quer ir, a verdade, à perfeição, você não pode ter enredado contigo ídolos e coisas, todas essas coisas. Não pode ter batismo em água, estar com isso. Não pode estar metido numa missa, blasfemando o nome de Jesus Cristo, pisoteando o sangue do pacto. Não pode estar com um terço abençoado, está me escutando? Como é que você se atreve a ter uma virgem, um terço, metido numa missa católica, beijando a mão desse pedófilo aí que tem... Parece mentira. Estás ardendo em fogo. Está no próprio inferno e não sabe. Chamando de pai a quem não é pai. Depois não diga que eu não te disse, hein? Depois não diga que você não escutou. Músico! Fogo!